7 estudantes de diferentes lugares do Brasil. Eu sou de Quixadá, Ceará. Sou de Manaus, Amazonas. Sou de Campina Grande, na Paraíba. Sou de Rio de Janeiro, Paraná. E sou de Russas, no Ceará. Eu venho de Quixadá, no Ceará. E sou de Navegante, Santa Catarina. Uma missão: desenvolver em apenas 6 semanas soluções para minimizar 2 problemas do Parque Tecnológico Itaipu. Este desafio faz parte do programa Summer Job, promovido pelo PTI em parceria com o Instituto César. Esse programa nasceu, né, com a vontade de colocar os alunos que estão em graduação uma experiência prática com o mercado, com prazos, entregas, soluções criativas. Essa parceria, junto com o Instituto César, nos possibilitou trazer pessoas com diversas experiências e realidades para que eles possam vir aqui, conhecer nossa realidade, conhecer nosso ecossistema, contribuir com isso para resolver problemas e propor soluções, tanto interno para o PTI, mas também para as indústrias e empresas aqui da região. E para chegar às soluções destes problemas reais, os estudantes participaram de treinamentos e tiveram a supervisão de um time de mentores do próprio PTI. A última etapa do desafio foi apresentar as suas ideias para os gestores. Para trazer mais agilidade no acesso das 7 mil pessoas que frequentam diariamente o PTI, e sem deixar de lado a segurança, o time de Daiane propôs uma plataforma de gestão de acessos que poderá aposentar o bom e velho crachá. Então o gestor apenas vai autorizar ou negar e através de um totem de acesso a pessoa vai ter um QR Code para acessar e não precisa mais usar o crachá, é tudo virtual. Trazendo o uso do celular, que é um equipamento que a maioria das pessoas já possui, e eliminando vários processos da etapa de cadastramento. Mais de 1 milhão de pessoas visitaram os atrativos da Itaipu em 2018. Para facilitar o controle deste fluxo de turistas, a proposta da equipe do Joaquim é utilizar tecnologia de radiofrequência para localizar onde eles estão em tempo real. Que seria incorporar, junto com o ingresso de cada turista, um dispositivo onde localizaria unicamente cada pessoa em tempo real dentro do complexo. Então, a partir dessas informações onde cada turista está, aqueles gestores do complexo teriam todas as informações para deslocar funcionários e veículos de forma mais eficiente. Uma segunda edição do desafio deve ser realizada no PTI ainda em 2019.